E a prefeitura da cidade de Araraquara, do petista Edinho Silva, não recebeu de volta dinheiro pago antecipadamente por respiradores. A resposta veio através de requerimentos realizados pelos vereadores, no qual pediram esclarecimento sobre todos os gastos do executivo com a pandemia da Covid-19. Houve pagamento no valor de mais de R$ 1 milhão, feito pelo município em 13 de abril de 2020, de um contrato no valor de mais de R$ 4 milhões para a compra de 25 respiradores mecânicos. A prefeitura esclarece que, devido à não devolução do valor pago antecipadamente para a empresa RY Top Brasil Limitada EP, a Procuradoria-Geral do município ingressou em juízo com ação de ressarcimento ao erário. Nesse momento, cabe um exercício de reflexão aqui. Como teria se saído do Brasil se o combate, ou como se teria se saído do Brasil se o combate à pandemia tivesse ocorrido em um governo do PT? Lula pode nos ajudar nessa reflexão. Solta aí. O Brasil estará entre as 8 qualquer coisa que você quiser no mundo. Sabe? O Brasil é 6ª economia mundial. É o país que tem mais Copa do Mundo. Sabe, a gente conquista uma Copa do Mundo, então nós temos que decidir o seguinte: essa Copa do Mundo será um evento em que, sabe, o Brasil fortaleça a sua imagem no exterior, sabe, em que a gente possa mostrar como é que o Brasil é para os milhares de turistas que vêm aqui, ou a gente vai fazer uma Copa do Mundo fracassada pelos nossos problemas internos? Então, o que eu acho é que nós precisamos fazer disso um motivo de orgulho para o nosso país. Agora, tem gente que acha que não, mas não pode fazer a Olimpíada porque não tem hospital. Olha, sinceramente, eu acho isso um retrocesso, sabe, enorme. Acho que a gente está jogando fora uma oportunidade de fazer de uma coisa boa uma coisa boa. Fala aí, Augusto. A internet não perdoa, né? Tá aí o Lula interessadíssimo em organizar aqui no Brasil o que nós chamamos de a Copa da Ladruagem, né? E os estádios que ele achou que seriam admirados pelo mundo todo estão sendo usados agora para servir de hospitais de emergência. Porque ele dizia que não precisava de hospitais, então nós estamos vendo, né, com essa pandemia. Imaginem isso acontecendo no governo do PT. Como lembrou o Guilherme Fiuza no começo dessa conversa de hoje, a corrupção institucionalizada acabou. É coisa deles, é coisa do Lula, é coisa da Dilma e é coisa do Edinho Silva. Coisa do Edinho Silva. Então vamos lá. O Edinho Silva, aliás, ele vai a reboque das denúncias, sempre correndo atrás das constatações que a gente faz aqui. Na semana passada, nós mostramos que ele comprou uns respiradores, ele, aliás, apresentou como doação um lote de respiradores que não são respiradores de verdade, são manuais. A gente precisa ficar ali, ó, girando para que a pessoa sobreviva, né? Então, você pode usar em situação de emergência que dure poucos minutos. Mas ele apresentou aquilo da doação, aí nós mostramos a maracutaia que estava sendo armada por ele, Edinho Silva, e o seu irmão de alma, que é o ex-ministro Carlos Gabas, trabalhou no governo da Dilma. Então ele conseguiu se superar. Ele cancelou a doação. Mas se é uma doação, meu Deus, você se nega a receber, que não era doação coisa nenhuma. Ele diz, não, está suspensa a doação. Pela primeira vez no mundo, alguém devolve uma doação feita sempre com bons propósitos, né? Numa pandemia, quem é que vai pensar em roubar? Então ele recebeu esse dinheiro, mas devolveu. E vamos ao caso dos respiradores. Não adianta ficar bravo agora com a empresa, porque nós temos, e já divulgamos aqui no programa, uma gravação em que a Eliana Onaim, secretária de saúde, até agora, acho, de Araraquara, diz o seguinte, isso em abril, coisas desse tipo. Nós compramos de uma empresa que ela é filial da China, trata bem o português. Então é diferente, ela traz de empresa para empresa, tá?
Essa empresa filial da China, que ela diz, é a Raitop Brasil, que tinha um capital social de 50 mil e fez um negócio de 4 milhões e 200 mil com a prefeitura de Araraquara. Ela continua. E aí, assim que a gente comprou, nós já pagamos 25%. Então, são esses 25% que a prefeitura quer de volta. Aí diz ela o seguinte, que são esses praticamente 6 respiradores que eles praticamente já entregaram e os outros chegam quarta ou quinta. A entrevista foi dada numa segunda-feira. Se eles chegaram, o que é praticamente? Chegaram ou não chegaram? Se chegaram, eles correspondem a 25%, que é da entrada que eles pagaram. Mais de 1 milhão de reais. Então, o Edinho Silva agora está brigando com essa empresa que nunca vendeu, nunca comercializou respiradores desde que ela foi fundada. É uma empresinha aqui de São Paulo, capital social de 50 mil reais. O que vocês acham? Então, se casam perfeitamente as declarações do Lula, que nós ouvimos agora, e as ações do Edinho Silva que deveriam dar cadeia. Diga, Fiuza. É, o Edinho Silva é ex-tesoureiro nacional do PT, né? Isso acho que diz bastante sobre ele, sobre os seus propósitos, né? De, na política, na vida, depois da linhagem ali de João Vacari Neto, Delúbio Soares, né? Os multicondenados. Essa frase do Lula, eu vou dizer, eu estava ouvindo o Augusto agora e pensando o seguinte, né? A sua proposição, né, Vitor? Como seria a epidemia sob um governo do PT? Acho que seria tudo muito ruim, como era no período do PT, não só pela desonestidade, como pela incompetência, né? Eles não sabiam nada de nada, era um populismo tarifário, populismo monetário, populismo tudo quanto é lado, né? Tudo inconsequente, pedalada aqui, pedalada ali. Agora, eu acho que uma coisa ia ser diferente para melhor, entre muitas aspas. O The Washington Post e o New York Times estariam falando bem da condução, do enfrentamento da pandemia no Brasil. Eles, esses jornais, né, como a gente tem visto, desde a época do impeachment, eles entraram naquela linha de que o impeachment da Dilma era golpe, uma linha bem, bem irresponsável, né, em termos jornalísticos, mas com editoriais, não era uma coisa discreta, não. É, eles foram militantes ali contra a maior depuração que o Brasil já fez. É uma guinada desses grandes veículos de imprensa nos últimos anos, infelizmente, né? Eles já foram, eles têm uma grife não à toa, né? Mas, nesse momento, Vitor, eu observo uma matéria do Washington Post dizendo que o Brasil caminha para ser o campeão do coronavírus no mundo, né? Eu acho isso, eu não sei o que passa, né, na mente de um diretor desse jornal, né? Ou seja, ele faz uma, não sei como chamar isso, uma pegadinha, uma emenda conceitual, retira a proporcionalidade deste retrato, né? Pega os casos absolutos, em vez de botar os casos comparativos, óbitos por milhão. E aí, enfim, né, em que o Brasil, com essa falta de proporcionalidade, o Brasil passa vários países da Europa, por exemplo, né, como campeão, que eles querem eleger, né, o campeão mundial de coronavírus, por uma razão insondável, que eu arriscaria dizer que é uma razão política rasteira. Né? O mesmo Washington Post No início de abril, estampou foto de valas abertas em São Paulo para sugerir que os cemitérios não estavam dando vazão à mortandade. Veja o tamanho da mentira, né? Essa foto circulou o mundo no começo de abril, né? Eles fizeram esse serviço, né? Então, agora, esse jornal se coloca aí como mais uma vez como um propagador
do caos no Brasil, né? Por que será? Eles dizem o seguinte, Vitor, que o Brasil não ouve os apelos, está abrindo o país de maneira irresponsável e, por isso, vai ter uma escalada e que os outros países já estão indo para a segunda onda e o Brasil ainda está na primeira. Isso é jornalismo, gente. Quer dizer, a segunda onda que eles tiraram da cabeça deles ou foi daquela informação da OMS lá de Pequim, né, que estão querendo já preparar as manchetes da segunda onda, que a ciência, coitada da ciência, ela sumiu desse debate, né? Não tem ciência em lugar nenhum. Lockdown é uma experiência mística. E agora eles querem dizer que a reabertura que o Brasil tem que fazer, porque senão esse auxílio aí não vai dar para ninguém, né? Ou se der um pouco mais, lá para frente está todo mundo no abismo, nesse buraco que está sendo cavado, então o país tem que trabalhar. E o que os ilustres jornalistas do Washington Post nunca publicam é que praticamente esse dado não muda, é quase igual em todos os lugares. Na Itália foi assim, em Nova York tem esse dado, aqui no Brasil, no Rio Grande do Sul já havia esse dado. Sempre em torno de 90% dos óbitos é de pessoas do grupo de risco. E eu pergunto, Vitor, Augusto, Zé, por que que continua sendo um tabu você permitir que a população circule e trabalhe, a população não vulnerável, com o distanciamento, com os cuidados pessoais, você permitir que essa população circule e trabalhe? É isso que o Washington Post está querendo dizer agora. Estigmatizar, patrulhar, saiu na rua é porque está sendo irresponsável, está botando vidas em risco. A gente vai sair quando desse tabu? Né? Porque isso é altamente subjetivo. Né? Isso não tem absolutamente nenhum amparo em nenhuma experiência vivida na epidemia de coronavírus até agora. Então, isso é política e eu tenho certeza que na linha que esses jornais estão, infelizmente, num governo do PT, eles iam estar dizendo que o Brasil estava certíssimo no enfrentamento da pandemia.